Zero, one, two, one, two. Sua mãe, sua mãe. Daddy foi trabalhar na zona. Oh yeah, Franca de Manaus, vendendo disco da Madonna. A sua mãe, sua mãe. Daddy foi trabalhar na zona. Oh yeah, Franca de Manaus, vendendo disco da Madonna. Nas horas vagas, escutava. Vê se pode ouvir o seu preferido popstar. O tal do Rich, chamo por você, não sei seu nome. No seu albergue tinha uns vídeos que passavam os filmes, yeah, do Schwarzenegger. Depois de um porra apaixonado sem engove, sonhou pra dedê com vários times. Pá, pararararara, pá, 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 pararararara, pá, pá, pá. Para para na na na, a sua mãe, sua mãe, foi trabalhar na zona. Oh yeah, Franca de Manaus, vendendo disco da Madonna. Sua mãe, sua mãe, foi trabalhar na zona. Oh yeah, Franca de Manaus, vendendo disco da Madonna. Nas horas vagas, estava. Vê se pode ouvir o seu preferido popstar. O tal do Rich, chamo por você, não sei seu nome. E o seu albergue tinha uns vídeos que passava os filmes, yeah, do Schwarzenegger. Depois de porra apaixonado, sem engolve, sonhou pra dedê com vários Chinnikov. Rock and roll!